brincadeira começa a ficar mais legal. A gente vai falar já a linha pista. Beleza? Então eu trouxe a Revit e a Dainese. Essa aqui é a Revit Estelar. Mais uma complicação na minha vida, porque esse aqui é o modelo que eu uso hoje. Então aqui a gente tem uma proteção em alumínio e o interno Kevlar. A gente tem a sanfona aqui, ó, e aqui o tecido também, ó, olha o couro, ó, como fica esticado, ó. Dois sliders nos dedos, tem a sanfoninha aqui também que ajuda, ó, no movimento. Então a costura externa, que é mais confortável, e essa aqui, ela acaba sendo um pouco mais confortável que a CLR. Policarbonato e comé interna nesse slider aqui, então é mais reforçado ainda e o impacto ameniza também. A gente tem um sliderzinho no dedinho aqui também, e aqui, que foi algo que eu adorei, são três fechos, então você consegue precisar bem como vai deixar essa luva. Olha isso aqui, ó. Olha esse retorno dessa luva, ó. É muito bom. E eu consigo chegar com os dois dedos também, ó. Tá? Apesar de eu usar só um, eu chego com os dois também. Então é uma luva bem confortável. É interessante que a sensação dessa luva parece que você já usava ela e você pegou ela laceada já. Pronto. Já aqui seria o modelo da Dainese Steel Core Carbon. Então aqui, ó, a gente tem uma proteção de carbono que estende um pouco a mais. E embaixo é PU, então deixa bem firme, ó. Fica um quadrado aqui, dá pra ver, ó. E tem a questão da sanfona aqui em cima, ó, que ajuda no movimento. Proteção em PU. Aqui a gente tem aquela proteção para distorção do dedinho com um slider. E aqui a gente tem um nylon revestido em couro que ajuda a proteger um pouco o escafoide e deslizar também. A costura é interna, porém achei esse modelo um pouco mais confortável que o outro da Dainese, mas as que tem costura externa são bem mais confortáveis. Tem essa parte aqui, ó, que ajuda no grip, e esse aqui tipo de um camurça também. Aqui tem uma proteção em nylon, só que ele é mais flexível, ó. E o fecho é duplo. Então assim, é uma luva confortável, consigo também chegar com os dois dedos lá. Essa parte aqui, que é o carbono com PU, ela fica bem quadrado aqui em cima, sabe? Eu que tenho uma mão mais fina, eu prefiro uma coisa mais anatômica. Então isso me incomoda um pouco a hora de fazer isso aqui, ó, tá vendo? Mas é uma luva muito, muito boa. Esse grip aqui é legal, ó, ó. Tá vendo? Então aqui já é a linha mais pista. Minha opinião entre as duas, eu vou na Revit. Eu prefiro uma luva mais anatômica. Eu prefiro três fechos. E eu acho que o nylon em comé aqui, que é o policarbonato na verdade, e esse alumínio, ele me deixa com a mão mais protegida. Mas é uma excelente luva também, tá? Quem tiver um formato de mão mais gorda, mais batatinha, essa luva talvez fique mais interessante. Então vou convidar você pela terceira vez para vir experimentar as duas e ver o que, que você acha. Já aqui seria um pista luxo. Vamos falar das tops da marca. Então essa aqui é a Revit Jerez. Proteção em alumínio com policarbonato e a colmeiazinha, mais o acabamentozinho em PU. Slider nos dedos, sanfona que ajuda no movimento. Aqui você pode até ver o detalhe do Kevlar, ó, por fora aqui, tá vendo, ó, na costura. Slider na parte do escafoide e do pulso. Também alumínio, policarbonato e a colmeia por baixo. Aqui a gente tem um tecido com detalhezinhos parece tipo uma borracha aqui, ó, que também reforça a proteção. O detalhe já do grip
diferente, tá vendo? Aqui a gente tem dois sliders no dedinho e também policarbonato em colmeia. Fecho o triplo com um interno ventilado no forro mesh, tecido mesh, né? E tem uma outra coisa aqui, é cangaro, esse couro aqui, ó, canguru, tá? Então a luva é vou até pessoal os dedos, muito anatômica, confortável. Porém, ó, tá vendo que a proteção é tanta que ela já é mais saltada, ó. Mas não te atrapalha, você enxerga, mas não atrapalha você. Você chega também com os dois dedos, tá, ó. O meu é one fucking finger. Só que a anatomia do negócio é algo, ó, ó o grip, ó. E essa aqui, a Dainese Full Metal. Ó, a proteção, ó, em titânio e carbono por baixo. Aqui a gente tem as sanfonas, ó, com uma mobilidade muito boa nos dedos. Tem slider em carbono, o protetor de distorção, e nesse modelo aqui, as partes que estavam externas, agora é interna. Tá. Ó, é bem difícil abrir o dedinho. Muito legal. Aqui a gente tem uma proteção extra em couro que ajuda se caso a sua mão deslizar assim. Ó. O slider aqui na lateral também em nylon com couro revestido. A gente já tem uma borracha com atrito que parece um tipo uma lixinha assim, sabe? Mas é em borracha. Isso aqui deve dar um atrito muito legal pra segurar na manopla. Aqui a gente tem um pensado aqui embaixo já, ó. Tá vendo? Muito legal esse detalhe. A gente tem a proteção aqui em nylon. E fecho duplo. Tem detalhe em Kevlar também. Engraçado, ela é confortável, só que eu tenho dificuldade de chegar com os dois dedos lá, porque acho que a placa aqui é como eu te falei, ela é uma placa mais quadrada, o que não é ruim, é excelente, mas pra minha mão não fica tão gostoso, mas é uma luva excelente. Esse grip aqui é fantástico, até nos dedos, ó, tá vendo? Isso aqui é fora de série. E essa costura interna, eu sinto ela bastante nesse modelo. Bom, aqui a gente está com o luxo do luxo, né? São dois modelos aqui excelentes. O que você escolher, você vai estar bem servido. Uma tem um detalhe que a outra não tem. Essa completa essa. E aí vai muito tato, mão, peculiaridade. O que você gosta mais. Tá? Eu não sei se é porque eu estou mais acostumado com a Revit. A minha mão encaixa melhor aqui. Mas talvez andando e se acostumando com essa, eu me dê bem também com a Dainese. Então são dois modelos excelentes. Aí, vou te convidar pela quarta vez. Vem em provas duas para você sentir o que eu estou te falando. Bom, senhores, esse foi o review com várias luvas de diversas marcas. Espero que vocês tenham gostado. Resolvi fazer algo diferente. Pegar modelos e mostrar para vocês os pontos. Então, a ideia de você ver os modelos, vestir os modelos e sentir, vai te ajudar muito na hora da compra. Porque um M é maior que um outro M de outra marca. Um P é menor que outro P. Então, são modelos excelentes que a gente colocou à disposição do vídeo para você ver. E com a minha opinião de um piloto que de repente pode te ajudar numa decisão. Tá bom? É isso. Aguardo o próximo review. Motosprint. Let's together. Don't follow me because it's very dangerous and cheap with the rest.